gente se entende assim, porque nenhum dos dois é de pra sempre. Mas eu gosto assim. Ela não me ama, mas eu gosto assim. A gente se pega sem se apegar. A gente usa a cama só pra se... Fala galera, aqui quem tá falando é o Gustavo Mioto, diretamente da Expo Miracatu 2022. Passei pra agradecer o carinho de toda a cidade, galera da marca aí, tamo junto mais uma vez. Tô esperando todo mundo no próximo, beijão, e eu gosto assim. Mas eu gosto assim, a Mari não me ama, mas eu gosto assim. A gente se pega sem se apegar, a gente usa a cama só pra se usar. Sem amar, mas eu gosto assim.